死ぬる。今日も飯抜きです。あ、分析力高めの小鉄さん。しかし剣術の教え手としてはど素人。後は繋がったが。Galera, esse sem dúvida foi o treino mais brutal do Tanjiro. O coitado do Tanjiro passa vários dias sem comer, sem beber e sem dormir. E isso, meus amigos, ocasiona que ele quase ia indo de arrasta pra cima. Mas é aquilo, graças a essa tortura toda, ele consegue evoluir. Bom, galera, espero que tenham gostado do vídeo. Se gostaram, deixem um like pro YouTube recomendar mais esse vídeo. E se inscrevam para não perder nenhum conteúdo. Obrigado, galera. Valeu!